muito bem, esse quadro tá ficando muito chique. Esse quadro é no improviso, é na raça que a gente tenta entrevistar a celebridade. Mas eu quero agradecer a nossa equipe de produção, Marcela Avestruz, uma salva de palmas. Quem está hoje no aeroporto pra eu entrevistar? Devido às dificuldades da gente ligar e marcar, não tem ninguém fechado. Começou, Miguel. Bom, então vai ser igual com o Michel Teló. Ou pior. Eu recebo ele. Michel Teló, dá um beijo. Rapaz, você tá bom? Você aceita uma entrevista no avião? Quando? Agora, nesse momento, eu compro a passagem. Vambora. Então, de novo, a gente não tem ninguém no esquema. Não tem ninguém fechado. Vou mostrar agora um trabalho de produtor. Eu gostaria que você pegasse na sua agenda, que você tem várias celebridades, um nome de alguém que você acha que poderia dar entrevista no talk show das alturas. Rio Negro. Rio Negro e... Alô, Fabiana? É. Oi, querida. Tudo bem, Flor? Sim. É o Clóvis da Rádio Globo, o programa Tchaca Tchaca Tchacabum. Tudo bem? Eu vou bem. E você, Clóvis? Tudo bom. Tudo lindo. Deixa eu te falar. Como é que tá a agenda do Rio Negro e Solimões pra essa semana? Ixi, é pancada, mas... A gente queria fechar o Rio Negro e Solimões. Como é que a gente faz? Então, você vai me mandar por solicitação e eu vou ver aqui a forma mais fácil, e... tipo, a logística. Mas não dá pra ser daqui umas 2 horas? Lógico que não. Quem é que tá me fazendo uma pegadinha? Eu ia na sexta-feira. Deixa eu te falar, é o Clóvis que tá falando mesmo, a gente tá com o programa. Eu só queria saber se dá pra fechar a pauta em 2 horas. É possível ou não? Sem brincadeira. Não dá. Não é possível. Bom, você viu que não é possível. Então imagina o quanto é difícil fechar um convidado pra essa minha atração, que é o Talk Show nas Alturas. Mas nós não desistiremos e temos muita raça e tentaremos agora um famoso no Talk Show nas Alturas a partir de agora. Vamos falar sobre responsabilidade, vamos falar sobre o ministro do trabalho. Pra quem não te conhece, eu gostaria que você se apresentasse. Sou Manuel Dias. Obrigado, que eu tinha esquecido seu nome. Seu Manuel, você tá indo pra onde agora? Eu estou indo para Florianópolis. Pegar onda, vai curtir. Pegar onda lá. Você surfa de long ou de pranchinha? Eu surfo na lá pra... Não sei se... Você aceitaria fazer uma entrevista com o senhor dentro do avião? Mas como fazer dentro do avião? Vou tentar comprar passagem e iria com você mesmo. Vocês são da onde? Na Band, do Pânico. Ah, do Pânico. Você que você vai pra Floripa, manda só um Hawaii aqui, manda falar uhul! A pessoa não entende muito bem o que é dar essa entrevista dentro do avião. E aí, velho, você tá indo pra onde nesse momento dessa bela combosta? Vou para Taboão. Quem passou aqui que é famoso? Você que tá aqui meio ligeiro. Até o momento tem passado bastante, mas importante nenhuma. Ninguém. Nenhuma. Você viu nesse momento que você está indo no aeroporto alguém famoso? É... Obrigado. Então, eu também não. Só você. Tá fraco o negócio. Tá fraco aqui hoje. Você acha que a gente tá muito avulso aqui no aeroporto? Muito. Sal. Quê? Avulso. Não sei que é avulso. Pode fazer uma gentileza pra mim? Nossa. Pode ligar pra alguém famoso que eu já tô 3 horas aqui no aeroporto? Alguém famoso? O aeroporto de São Paulo é maravilhoso, não tem celebridade, mas tem muitas figuras. Olha esse estilo de chapéu com cobertor. Olha que eles estão meio perdidos aqui no aeroporto. Meu, o cara tá tocando berrante no aeroporto. Maravilhoso. Olha que sensacional. Essa dupla de sucesso, Zé Peruca e Piroquinha. É Romo Mió, pelo amor de Deus. Ó, tem jaqueta de motoqueiro, tem o chapéu de cowboy, o óculos do salgadinho do Catinguele. Ele vai longe, esse cara. Sim. Pode tocar o chifre. Nossa. Só figuras extraordinárias que aparecem aqui no aeroporto, mas por enquanto nenhuma celebridade que você conhece. Olha só, nesse momento, o galã Cauã Raymond tirando foto com os fãs, muito assediado pelo público. Esse eu tenho certeza que a mulherada ia pirar se ele aceitasse o talk show nas alturas. Tomara a Deus que ele aceite e a gente consiga o nosso primeiro convidado aqui. Desculpa te abordar no aeroporto. Primeiro, boa tarde. Eu tô no Pânico. Você é do Pânico? Tô. Você não tá fantasiado, não? Não tô. Tá paisana? Não, eu tô paisana. Coincidentemente, eu te encontrei aqui no aeroporto e eu queria te fazer uma proposta do fundo do coração. Você me fala onde você tá embarcando e eu te entrevisto dentro do avião. Eu não posso, cara. Isso é informação confidencial. De verdade, cara. É um... Eu não posso. Depois eu tomo uma dura do meu chefe lá na Globo. Você não aceitaria fazer? Não, não é uma questão de aceitar. É uma questão de eu não poder.
Eu agradeço do fundo do coração. Pô, que pena. Então dá um abraço aqui. Você não pode dar lá em cima. Merda, vagabunda. Você dá lá em cima? Pra você eu daria. Bom, bom pra você. Pô, que pena. Tem alguém que poderia indicar com peça? Não. Lá em cima, não. Mano Brown. Só quem é de lá. De rolê, é o seguinte, primeira satisfação, tô com meu truta aqui. Um salve pra comunidade, tamo junto aí. E aí, Blue? Nada. Pô, tamo nos rolê loucos, você não lembra de nós? Vamos se envolver aqui no Racionais, mano. De uma satisfação enorme pro Brown, que é nosso truta, certo, mano? Vamos olho no olho aqui no bagulho. E você não costuma dar muita entrevista, certo? Não. Só que a gente se conhece há mil anos da quebrada, a gente já é truta. Qual quebrada você é? Mano, sou de Genópolis, tá ligado? Mas conheço o Jardim Ângelo, Itapevi. E hoje eu vou ter o prazer, a satisfação de entrevistar você, Mano Brown, dentro do avião. Pra onde você tá indo, truta? Rio de Janeiro. Então hoje o talk show nas alturas, você aceita? Fazer uma entrevista. Votação aí. Valeu, tudo bem. Você viu a entrevista com o Jair Rodrigues? Jair Rodrigues, vi. Você viu? Foi firmeza? Foi firmeza. E o bagulho é o seguinte, eu tenho que comprar o mesmo voo que você e sentar do teu lado. Firmão? Vou pensar. Não, não, vamos fazer uma selfie já pra gente não ter erro. Firmeza total, mano? É o Dexter? Registra essa, errou já. Tá bom, é Leão de Dexter. É Leão? Ó, eu conheço, mano. RZO, vários malucos só. No toca-disco, o cabuloso Negro Rico, mano. Conheço. Assim que é. Sem caminhar, não anda em pé. Sem caminhar, não anda em pé, pô. É nóis, mano. Ó, tô envolvido aqui com meus truta. Tô feliz, mano, porque vai ser a melhor entrevista que eu já fiz na minha vida e com os caras que admiro pra c. Eu vejo os braços descer e as cachorras subir os dois. Pra ver quem que eu chequei. Mesa total, não acredito. Passagem na mão aqui. Tá tremendo, né, Delar? Pô, mano, bravo, velho. Pode mandar um salve pra tua quebrada? Dá Tiradentes, salve aí, Barro Branco, Sítio Conceição. Casinha, Malvina. Comunidade judaica e Racionais, todo mundo reunido nesta entrevista exclusiva. Eu tô muito feliz porque vocês vão ver pela primeira vez no programa Pânico Racionais MCs. Pânico, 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 pânico. Então, quando o dia escurece, só quem é de lá sabe o que acontece. Tô bem nervoso, cara, vou te falar. O maior sonho da minha vida que vai ser realizado, acho que o teu também, entrevistar o Mano Brown, o Racionais. Eu nunca vi o Brown, pessoalmente. Também não. Vamos lá, vamos entrar agora. Valeu, galera, é nóis. Valeu, Rafinha. Valeu, Marcelo. Tchau, obrigado. Bom, tamo embarcando já. Seguinte, justiceiros são chamados por eles mesmos. Curte o Mano Brown, né? Aham. Uhum. Imagina entrevistar os malucos. Eu tô aí? Então. Conhece umas músicas do cara, não? Vem aqui. Sou um dia. Você não sabe como é caminhar com a cabeça na beira de uma HK. Metralhadora alemã ou de Israel, está salelacão que nem papel. Da muralha em pé, faz o cidadão José, servindo o estado, bebe bom, passa fome, metido a Charles Bonson. Ele sabe o que eu desejo, sabe que eu peço, dia tá chuvoso, clima tá tenso. Vários tentaram fugir, eu também quero, mais de um assim. Bom, hoje eu tô muito orgulhoso, queria agradecer a presença de todos vocês. Eu começo com uma poesia nesse momento. Pedro Paulo, profissão pedreiro, preso portando pó, passou pelos piores pesadelos. Polícia, pólvora, pá, pá, pá. Hoje eu entrevisto Racionais MCs, aplausos pra eles! Olha o Blue aí, aí, Blue, firmeza total. E aí, Patropi, você não vai falar com nós, mano? Tá quanto tempo aí misturado com Racionais? Ah, 20 anos. E isso não é peruca, é cabelo real, não é não, Patropi? Com certeza. E ó quem tá aqui, mano. Firmeza, apresenta aí pra rapaziada aí. Obrigado que eu tinha esquecido seu nome. Eu não acredito que eu tô com o Mano Brown. Uma salva de palmas pro Mano Brown. Primeiro de tudo, eu queria agradecer você estar aqui com a gente, porque poucas vezes você dá entrevista. Como é que eu consegui essa entrevista? No rabo, na sorte que você aceitou fazer o bagulho. Vamos falar primeiro de referência musical. Você é um cara que influencia meu, uma geração. Eu sei que você gosta de George Clinton e Cassiano. O que, que esses caras representam na tua vida, na parte musical? Ah, o Cassiano é um mestre. George Clinton é um profeta, né? Muita base sua, vocês criaram, dos Racionais. Aonde você buscava repertório, primeiro de tudo? Eu vi do samba, né? Você veio do samba? Candomblé, criado no samba, escola de samba, Vai Vai, Chic Show, Vale do Palmeiras, Pedro da Cidade.
Aqueles bailão bonitos. Você dançava nos bailes ou não? Dançava. Uns break, arriscava? Não, eu dancei bem break, mas eu era do funk. É mesmo? Mas o que, que é o passinho, sabia? Uns bagulhos loucos. É, passinho. Alegrado, fazia passinho. Você fazia passinho também? Eu sou mais novo. Ah, você é de outra geração. Ele já nem tem passinho, ele já finaliza direto, né? Nem precisa dessas coisas. Como é que surgiu o grupo, velho? Ah, eu e o Blue somos primos, né? Você é primo em primeiro grau? Primos de vários graus. De grau. E o Ed Rock e o Kelly Jackson da Zona Norte, né? Eles eram uma dupla consagrada no meio deles. Eu e o Blue era aspirante à dupla. Você lembra a primeira vez que você pegou o microfone e subiu no palco? Com Asa Branca de Pinheiros. Mas você foi de louco assim? Eu escrevi pro concurso. Mas era o quê? De rima, de rap? Não, de rap mesmo. Aí os caras colocavam uma batida pra todo mundo. Mas era improviso total, não, então. Você já escrevia a letra. Mas a minha letra escrita era pior que qualquer improviso. Era você lembra alguma música daquela época, mano? Ah, eu apaguei, mano. Você não quer nem saber. Eu queria apagar, mano. Teve coragem, porque eu acho que, meu, quando o bagulho te pica, né, quando você vê... Eu gostei do trocadilho. Mas quando você sentiu, falou, pô, é isso realmente, eu vou ser cantor, né? Eu não, posso... Não tinha essa visão de ser cantor. Não? Não, não, tinha nada a perder. Você começou escrevendo letra, na verdade? Não. No lance, eu fiz essa música pra esse concurso. Especificamente? Com umas menininhas, umas namoradas. Era pra fazer uma moral na quebrada. Com 18 anos, você não tem pense nada. Minha geração não tinha pensamento de muita coisa. E o que você acha que mudou da tua geração pra agora? A minha geração estudou pouco, não tinha ossos fortes, não tinha pele boa, não tinha dentes de comer. Você até tem um filho, mano. O cara tem quanto aí? Tá aí 18 anos. 18 anos, já te apavora. Forgado. Forgado. Você tem Instagram, não tem? Tenho. Você é um cara que se preserva em rede social? Na medida do possível. Eu tenho que divulgar também meus trabalhos, certo? Eu uso pra trabalhar. Tem um bagulho que chama Duck Face, que é beijinho de pato. Que é um bagulho assim, não, já fez? Dizem que sim, mas eu, de propósito não. A gente vai fazer uma foto nossa agora. É. Pela primeira vez, mano, a gente vai sensualizar com você. Não vai dar. Sensualidade, Andreas. Manda o biquinho aqui, ó. Manda o bico. Tá gostando da entrevista? Tá suave. Ô, esse Blue tá gostando? Levanta a... Eu sei, tá gostando, né, esse Blue? Se não tiver, qualquer coisa você avisa nós. Tem o Elhão, Ed Rock, Patropi, que veio exclusivo aqui. Tô ligado que você dança Shakira, mas vamos voltar. Como você gosta que te ama? Mano Brown, tá bom. Pode ser Brownzinho na intimidade, não, né? Brownzinho. Nem minha mulher me chama. Tá bom, maninho, ó, seguinte, você já lutou boxe? Treinei boxe. Na adolescência você resolvia muita coisa no soco ou mais na mente? Resolvi no soco também. Perfeito. Nos anos 80 você resolvia muita coisa no soco. Uma situação que você não deixou passar barato e você resolveu no soco? Várias. Não era uma preferência, né? Você não baixava a cabeça nunca. Do Ortai, né? Passou morra, né? É isso aí. Queria saber se vocês acham que vocês fazem poesia também, além de música, né? Não. Tem uma técnica pra cantar o rap? Existe técnica, não é pela técnica que eu sou reconhecido. Sou mais reconhecido pelas histórias, né? Pessoas, ruas, lugares, cores. Tentar trazer o máximo o cinema, moro? Um dia é possível ter um filme do Racionais? É possível. Então, atenção, você cineasta, você diretor de cinema do Brasil. Tem alguém específico, não? Steven Spielberg. Humildão! Atenção, Steven Spielberg, você que tá assistindo a gente. Francis Ford Coppola, velho. Coppola. Morreu, tá vivo? Tá vivo. Agora, você tem algum preconceito musical? Quase tudo. Eu não consigo ver você, por exemplo, curtindo uma micareta em Salvador, na pipoca de regatinha, gritando vai chiclete. Não tô nada contra, mas não queria, não. Então grita comigo. Chiclete. Hoje você ainda tem pique ainda de fazer show? Você ainda tá com pique de ficar na estrada? Eu não gosto de ficar muito longe de casa. Você malha todo dia, mano? Não. Spinning, não. Lamberóbica parou. Você já fez. Não, tem que saber. Você fica mais um bloco com a gente? Tô conversando com essa pessoa maravilhosa. Tamo junto aqui, todo mundo misturado, família Racionais, nessa entrevista exclusiva aqui no Pânico. A gente volta no próximo bloco. O dinheiro tira o homem da miséria, mas não pode arrancar de dentro dele a favela. São poucos que entram em campo pra vencer. A alma guarda o que a mente tenta esquecer. Estamos de volta aqui. Por que, que você se preserva tanto e não gosta de dar entrevista? Você sabe que eu faço parte de um movimento, certo? Certo. A gente tem vínculos com o nosso movimento. Filosofia, de ideologia, de posicionamento político. A gente prefere fazer o trabalho de base, ir no corpo a corpo e estar nos lugares. Não foi rápido.
anos, demorou 25 anos, mas com insistência, com resistência, entendeu? É muito diferente a televisão que se faz no Brasil hoje, pelo menos esteticamente. Lógico. A que se fazia há 25 anos quando a gente começou. Mas em que sentido? Politicamente. De distorcer a imagem? Não a minha imagem, a imagem da sociedade, da injustiça. Pra começar pela nossa raça, que era completamente ignorada, como se no Brasil não houvesse gente negra. A gente contestava muito essa injustiça, né? E mudou hoje pra você? Mudou. Tá longe do ideal que você acredita? Pra te falar a verdade, o ideal que eu acredito é aquele onde a cor não deveria influenciar. Você acha que o Brasil ainda é um país preconceituoso? Eu acho que é o mais preconceituoso de todos. E qual que é o pior tipo de preconceito? Falsidade, hipocrisia. É o cara te aceitar pra ser amigo no beiro de campo, mas não quer que a filha dele ande com você. Não quer ser sócio seu num negócio. Ele acha que você, por ser negro, ou ser de origem mais pobre, você aceita menos do que ele. Acho que é real. Na verdade, é tudo é um balcão de negócio. Por que que você não se envolve em política, por exemplo? Eu acho que eu consigo fazer mais de fora. Pra quem tá assistindo agora, pra gente abrir nossa mente, qual a primeira iniciativa que o povo brasileiro tem que tomar? Se informar e questionar. Só do questionamento que a democracia, ela vai ser saudável. É água, irmão. Mas você não bebe, né, Brown? Nada alcoólico? Alcoólico, não. Caneca aqui, ó. Folk Show nas alturas. Inclusive, você é o primeiro que tá usando a caneca. Agora você é um santista nato. Sou jovem de carteira. Pode te dar um presente? Essa camisa é de alguém que você conhece. O Pelé representa aí pra comunidade? Pra comunidade, eu não sei, mas pro santista ele é tudo, né? É tudo. Você assiste televisão aberta? Eu. Você gosta de Silvio Santos? Silvio Santos? Oi. Pouca gente sabe que você imita o Silvio Santos. Mas... eu não imito o Silvio Santos. A gente vai fazer um tutorial, vou tentar te ensinar a imitar o Silvio. O Silvio Santos é só fazer um... Faz... Ó, já foi boa, já fez a risada do Silvio. Só manda uma oi pra firmar. Fala mal. Oi. Oi. Vamos cantar Silvio Santos, cantar Diário de Detento, é possível? Pode ter na internet. Tem? Esse gente... arrombado mostrou pra mim ontem. Tem mesmo? Aqui estou mais um dia. Sobre o olhar sanguinário do vizinho. Eu acho que se repetiria, mano. Você não sabe, irmão. Você não sabe como é caminhar com a cabeça na pira de um HK. Tá ouvindo? Bem bolado. Quem que é a nova geração, então, pra você? Flow MC, tem Flora Matos, tem Cida. Eu? Fala aí. MC Vitrinho, Big da Godoy. Tô feliz pra caramba pra trocar essa ideia com você. Poucas vezes eu vejo você dar entrevista. Hoje você tá dando no Pânico. Com todo respeito, a entrevista, lógico, porque eu também não vou fazer nenhuma piada com dar, né? Como é que é? Fala de novo. Não vou falar, pelo amor de Deus. Pra encerrar esta matéria maravilhosa, uma salva de palmas para todos os Racionais que aceitaram essa entrevista. Arregaram aqui nesse programa. Gostou da entrevista? Boa, gostei. E vamos fazer a nossa música, que é o rap judaico, pela primeira vez. Aí queria mandar um salve pra Quebrada. Higienópolis não é Itapevi, tem o caso em Atibaia e até em Juquei. Aí, Abrão, você abriu o Mar Vermelho, teu povo dormiu no sereno. Abrão, Isaac e Jacó, os patriarca trinca numa rima só. Só os loucos, é Capão, é Zona Sul, todo mundo misturado, meu aliado, Mano Brão, tamo junto, firmão. E agora vai ficar salgado. Firmeza, tiozão? Isso aí. É nóis, Mano Brão pra vocês. Obrigado aí, Alasão do Santão. O que a gente vai fazer agora? Não posso falar. Mano. Não pode falar. Até a próxima, valeu, fui. Esse cara é foda.